Estamos de volta com o Bancada Piauí e agora a gente vai entender um assunto que desenrolou aí durante o final de semana e a gente tem um esclarecimento ainda que tem a ver com uma nota que foi divulgada pelas associações comunitárias, de conselhos comunitários. Eles divulgaram uma nota de repúdio contra o pré-candidato pela União Brasil, o Dr. Silvio Mendes. Segundo as associações, o Dr. Silvio, junto com o partido, teria entrado na justiça contra a realização de obras do orçamento participativo em bairros aqui de Teresina. Vamos acompanhar agora com Emanuel Pereira. Representantes de várias associações de moradores de Teresina se reuniram para emitir nota de repúdio em desfavor de Silvio Mendes, do União Brasil. O pré-candidato à Prefeitura de Teresina ajuizou a ação contra a Associação de Moradores do loteamento Parque Manuel Evangelista, zona sudeste da cidade. O motivo seria uma suposta campanha eleitoral fora do período. Proposta da Associação de Moradores, junto com a comunidade, foi eleita no voto, tivemos 615 votos, aprovamos 11 ruas para ser feito o asfalto no Manuel Evangelista. Nós mandamos gravar um CD e colocamos na rua do bairro, dizendo para os moradores que o benefício que tinha sido feito, o asfaltamento de todas as ruas do loteamento, era da Associação de Moradores, aprovado pelos moradores. Ele ajuizou dizendo que nós estávamos fazendo campanha antecipada, fora de tempo. E não foi feito campanha porque o próprio juiz deu o parecer dizendo que não, em nenhum momento a gente falou em voto, a gente falou em pré-candidato. Apenas agradecimento a duas pessoas, a dois políticos. A dois representantes, foi o governador e o deputado estadual. O presidente da Federação de Bairros do Piauí, Antônio Araújo, também falou sobre o assunto. Um momento de unidade dessas associações de moradores e desses conselhos comunitários, em razão do partido União Brasil ter tentado, de alguma forma, processar a dirigente da Associação de Moradores do loteamento Manuel Evangelista e a própria Associação de Moradores, mas o juiz deu uma liminar inicialmente, dizendo que não era, né, concordando com a Associação de Moradores, que não era campanha extemporânea. O presidente desse partido, o partido que tem pré-candidato às eleições municipais, julgou como campanha eleitoral extemporânea e tentou nos intimidar, nos calar. Toda a Teresina está assinando, né, esses dirigentes comunitários para mostrar que nós trabalhamos 24 horas por dia, nós representamos as comunidades 24 horas por dia, independentemente de período eleitoral. Essas são as informações. Emanuel Pereira, para a TV Antena 10.